Então, Anesita, vamos dar uma olhada na seleção de agentes. É com você, minha linda. Sim, mora, vamos que vamos, porque esse duelo vai fazer a gente pegar fogo. E olha só, já temos aqui aparições que são ali realmente o nosso café com leite. Eu amo muito. Pro lado da Stars from Wales, a gente tem a Sawyer puxando o Brit. E vai locar, hein? Já tá locado com sucesso. E lá na GLP, Isa traz essa Jett. E a Lisa vai propor uma Killjoy. Leti, eu falei da Antigê, mas essa fade na mão dela dá o que falar, né não? Olha, Anya, olhando já um pouco para as composições, né, dos dois lados, você falou no caso dessa fade, né? Acho que a fade, ela tá cabendo muito bem nesse mapa. Claro, você ainda pode variar. A gente tá vendo a escolha de iniciador da Stars um pouco distinta, né? Então, o Sayuri vem de Brit, a Mel vem de Sky, então uma outra proposta. E a fade, ela tem esse lado, né? Da função de ser um iniciador um pouco mais ofensivo, né? De buscar um pouco mais de jogo. Claro, você vai valorizar o seu kit, mas você vai propor um pouco mais. Assim como, por exemplo, a Sky também, antes, quando a Pop era um pouco mais rápida, você conseguia propor um pouco mais de jogo também inicialmente. Agora mudou um pouquinho, mas ainda dá pra fazer esse tipo de jogada. E eu gosto muito da Fade, hoje eu tomei, né? Então eu tô gostando muito do jogo dela encaixando. Acho que você tem uma variabilidade de possibilidades de fazer a fade encaixar, especialmente com o Véu da Noite, que é um ultimate super forte. Você anula a audição, né, do adversário, você cria uma situação ali de caos que você tem que tomar muito cuidado com essa iniciativa, com essa iniciação. Mas vamos ver quem começa melhor nessa Raven. Acho que é um mapa bem equilibrado dos dois times. E já começou com o avanço da Mittens ali na região do Double Doors, mas tá retornando já. Ela sabia de alguma coisa, Leti, com total certeza. As jogadoras da Stars for Wales não tentam partir para essa defesa um pouco mais agressiva. Jogada essa clausura aí, olha, busca uma observação. Realmente bastante importante a NTG obter aqui um segredinho logo no começo da rodada. A gente acompanha as jogadoras da GLP se deslocando em direção ao ponto C. Mas assim, um segredo meu e seu, que a gente tem marca registrada bem ali no cantinho. Então pode ser que elas sejam detectadas com rapidez. Estão caminhando bem no sigilo. Vamos ter agora a Georgina lançando a sua smoke. Olha, falando da Isa, já vem com tudo nessa iniciação muito bem feita, pode sim fazer, não tem ninguém, o bom está limpinho. A gente agora vai ver a Mittens ali por trás, buscando. Enquanto isso, a NTG vai concretizar o plant, sim, hora do retake. Let, um começo bem favorável para as jogadoras da GLP. Olha, a Mittens está bem prejudicada em HP, né? Vamos ver como que vai ser essa retomada agora. A Biazica já lança uma bala para cima da Mel. Que balaça! Com a caçadora de cabeça em mão, a gente tem a Isa, que tenta trazer a composição, mas não tem sucesso. O que que é isso? O GLP veio com tudo! Querem manter esse spike no chão, mas a Larissa aqui pela janela. Meu Deus do céu, que sucessão! Fizeram a filhinha e esse primeiro ponto, lindíssimo, Leti, que fica com o nosso lado atacante. Quase que a Manita faz um milagre ali de início, né? Mas a gente viu esse avanço da Double Doors logo de cara, não deu muito certo. Assim, coletaram uma certa informação de que ainda estavam ali pela base, talvez tiveram o entendimento de que, pô, vamos retornar, porque elas podem dominar o espaço da A muito rápido. Então, assim, idealmente, essa jogada da Mittens, a mais agressiva, né, com esse avanço, era pra funcionar um pouquinho melhor essa batida. Não lembro agora se foi com a Sayuri ou com a Larit, mas acho que foi com a Sayuri. Como não funcionou, domínio rápido aconteceu ali da GL pro Spike Side C. E aí não teve fofoca, a Jett da Isa é muito forte. Não teve como ficar de tititi. A gente tá aqui acompanhando mais uma vez a entrada da GLP pelo ponto C. Chega com tudo, a Isa vem estourando geral. E de novo, a equipe da Stars decide que vai esse bomb partir pro retake com mais solidez. Planta sendo concretizado, a Georgina já faz seu papel. E agora é hora do 5v5 mais sincero de todos. Porém, a GLP tem a leve vantagem no armamento. Vem de sub, vem ali, a gente acompanha tanto a Bulldog na mão da Alissa, também na mão da Isa. E a Anti-G fazendo seu papel de Spectre junto com a Georgina. Tô ansiosa porque a gente tá vendo a espalhada da Stars em relação aos pontos de entrada em direção ao ponto C. Olha, elas vão aparentemente dominar aqui um pouco da região das costas em quatro jogadoras pra tentar surpreender, tirar armamento o máximo possível. Vamos ver se vai dar certo, Anya. A gente teve agora essa clarão e tem reposição. Que é isso? Faz tudo a Isa! Mas lá atrás, a Isa... Isa 1, humanidade de Isa, com esses balaços já garante mais um! Tava bem dado! Acaba caindo em sucessão. Temos a Sayuri de pé, mas o tempo não é seu amigo. Vamos de explosão, vamos de 2-0 GLP, Leti. A Stars, nesse começo de jogo, faz um jogo interessante, né? Tentando trabalhar um pouquinho ali esse after plant. Na primeira, a gente viu um avanço
da própria Mel, né, pelas costas na tentativa ali. E a equipe aguardando ela fazer esse trabalho para ver se conseguia essa retomada. Mais uma vez, a equipe tenta jogar um pouco mais de recuada nesse C, mas fica complicado você conseguir fazer esse retake trabalhando contra uma Killjoy, contra um homem, contra um Breach, que é um personagem, né, que acaba atrasando bastante essa retomada. Então vamos ver como que a equipe vai se portar diante disso, tá tendo essa dificuldade, pelo menos nesse começo. Olha, a Isa 1 chegou ali distribuindo recebas, né, como eu gosto de falar, e puniu um pouquinho a economia adversária, mas olha, a Mel já abriu também uma eliminação nesse início de jogo pra cima da Isa, a Isa que tá ganhando muito espaço com a mira dela, né, Anya? Exatamente, dessa vez a gente acompanhou a GLP escolhendo um outro caminho, uma outra possibilidade, porém a Spike não tá sendo carregada por ninguém, tá ali dropadinha, praticamente do lado da base, já perde uma jogadora GLP, a Mel realmente que foi muito esperta nesse avanço pelo longo, observou, pegou, fez seu papel, e agora a gente vai observar o último minuto, e a correria, Leti, hora dela se movimentar com pressa, e a gente tá observando aqui essa troca de habilidades, acaba que de dentro do manto sombrio não tem muita trocação, e realmente o meio tá 100% na mão da GLP, elas vão buscar uma rotação, pelo visto vão voltar pra esse ponto A. Olha, parece que teve uso da paranoia ali da Laris pra segurar esse avanço que seria pela Double Doors, e de fato, compra tempo, ganha espaço, vai ter que forçar a GL a tomar outra decisão, já que perderam a sua duelista ali principal, né, mas ainda tem a Anti-G com muita mira, tá com 3 kills. Vamos ver se elas conseguem compensar ainda com esses espectros em mãos. E olha essa concretizada, esse lindíssimo contato. A gente tem agora de olho Mel e Mittens que fazem uma linda defesa. Mas a Jana tá esperta. Ela com essa Bulldog consegue trazer um ótimo balaço. Nossa. Meu Deus, a perseguição. O Pós-Choque agora vai procurar. Finalizada pela Sayuri no varado. Temos o primeiro ponto da Stars Horizon. Cara, e excelente pra Stars Horizon que perdeu somente o armamento ali nas mãos da Mel, né? Então era o primeiro armado do jogo que você precisa realmente pontuar pra não estourar aquela economia ruim de início, e elas conseguem firmar esse primeiro ponto, então acho que grande o risco, né, que a GL quis comprar nesse round foi interessante, porque essa iniciação da Isa, ela é muito forte, você dasha ali, vai pra smoke, tenta fazer uma jogada um pouco mais surpreendente, tirar a visão de alguém na velocidade, né, faz com que o adversário perca um pouco dessa noção de movimentação, só que não foi, acabou não dando certo, né, ela foi a primeira a cair, mas a resposta veio de imediato, a defesa da Stars funciona, elas seguram muito bem esse primeiro ponto. Então, e agora acho que um round bem parelho. Dois times armados, ainda ninguém com ultimates. Apesar da Mel estar bem próxima, seria um ultimate interessante para você começar a ler um pouquinho desse jogo adversário. Exatamente, ter os rastreadores a seu dispor pode ajudar demais em obter ali aquele espacinho. Será que eu vou pra um ponto C? Será que eu vou brigar pra chegar estourando no ar? A gente teve a passagem agora do Predador Explosivo, que tem toda aquela mordida na canela, não teve esse sucesso. Porém, de novo, a lentidão está sendo trabalhada, elas estão sendo muito frias e calculistas do jeito que a gente gosta. Não tá tendo nada sendo impensado. E a movimentação de novo da GLP é pra dentro desse ponto A. Já tem trocação e a Mittens acaba tomando aquele ruxadão sincero da Isa. De ladinho, a Mel consegue derrubar duas, mas antes de cobra, lindíssima troca, Isa lá atrás, acaba pegando a Lisa de mau jeito, vamos pra esse plant, 2 contra 2, e a gente tem aqui um homem pra cada lado num time de meninas, Leti. E olha a abertura, Jujina muito bem na troca, mas a Laris acabou fazendo aqui a eliminação, e ainda vai defusar a Spike, então é mais um ponto da Stars, né, e assim, eu gosto muito dessa troca intensa, né? Se simplesmente a Stars deixar a GL Purple entrar no site e dominar por completo, sem tentar bater de frente, eu acho que vai ficar muito simples, porque são vários jogadores ali com muita mira, né, Má? Então precisa realmente estar atento, especialmente a essa entrada fulminante que a Isa vem. Então vem a Isa, vem Paranoia, segue quem tá atrás, e aí a gente sabe que tem que duelar, não pode deixar espaço. É, sem nenhuma sombra de dúvida, né? Você tem que tomar essa iniciativa. A Stars, nos primeiros dois áudios ali, acabou esperando um pouco pra fazer esse retake. Nesse momento, já começa a tomar um pouco mais o controle do jogo. Já começa a agir primeiro, tenta buscar informação. Tenta não perder nenhum jogador nesse começo pra não perder essa vantagem. E a gente tem um 2x2 agora. E a gente já começa com Tormenta de Aço ativa. A Isa tá querendo dar aquela facadinha no olho. E tá aqui nessa observação, bem no caminho do Long One. Vai lançar sua brisa de impulso pra tentar se reposicionar. A gente teve o Pós-Choque também lançado bem lá no fundo. E um round que tem muitas ultimates a serem dispostas. Tô gostando de ver, apesar desse começo um pouco mais fulminante, que não obteve abates, a equipe da GLP continua andando de mãos dadas, né? Acho que esse fator tá sendo extremamente pontual. E falando de ult, Leti, temos Tour de Force por aqui. Isa 1 fechada na entrada desse ponto. E
véu da noite, todo mundo tá concussionado. Enquanto isso, o GLP faz esse concretiza com muita maestria e olha só, tá buscando. Não temos contato, mas temos rastreadores chegando nas costas. Vai ficar difícil, porque a equipe da Stars tá buscando um espacinho pra entrar e não querem deixar. Lembrando que o plant ainda não aconteceu, só que tem Maísa de Ultimate, Maísa que tá buscando. Forte que na manda ali, essa Larch lá atrás vai buscar uma derrubada e a Mittens consegue encaixar. E essa trocação aqui no janelão, Larch, manita do céu! Vai trazer esse encontro 25 de vida e um sonho. Tudo é fácil, pode ser duro às vezes e finaliza! A Stars Horizon ganha a dianteira! E olha, tudo bem que não era um round bem armado pra GL Purple, né? Elas estavam com até um pouquinho forçado, mas jogaram basicamente nas ultimates, vão ter agora a compra completa. Então, compraram até onde seria permitido, seria possível. E a Isa apostou tudo nessa ultimate, né? Essa tormenta de aço pra tentar buscar um pouco mais de jogo, encurtar a distância. Então, foi pra A, tentou buscar confronto. Ficou um pouco complicado, redomina B, né? Faz um trabalho de curta distância, faz encaixar essas xerifes, né? Então, assim, acho que até foi uma boa tentativa, já que, principalmente, a economia não estava tão bem, mas a Stars Horizon leu bem, não se deixou levar aí por esse econômico adversário, conseguiu counterar, especialmente a Larch, você falou dela, né? Tá jogando muito bem a Manita, e acho que a Mittens traz uma velocidade muito interessante, né? Pra você tentar buscar esse jogo de início. Vamos ver agora, a Lissa vai usar o confinamento. Já tem o fechamento da redoma, daqui a pouquinho vamos ficar todas presas por esse jogaço maravilhoso, Leti. E as jogadoras da Stars estão contendo tudo. E agora a passagem vai ser feita, a Lisa vai garantir. Que tapa foi esse? Temos jogadoras retidas. Queria pontuar que Isa, um estádio operator, e ela faz um estrago sinceríssimo. Último minuto, a gente vai ter o plant acontecendo muito em breve. E olha esse salto das sombras, vai tentar pegar nas costinhas. A Larch sabe de algo, Leti. A gente falou dela. Temos agora o intro do retake iniciado. A Sayuri vai buscar com seu pós-choque tentar limpar agora esse fundo do Spike Site. E a rotação vai ficar cada vez mais imediata. Olha a conexão. Mittens e agora o trade. Muito mais do que sincero. Fala dessa operator. Meu Deus. A vantagem é da Stars Horizon e a gente acompanha agora a passagem GLP. Anti-G vai conseguir devolver. E a gente tem agora uma Larch contra o mundo. Um tapa de lá, mas Anti-G estava atenta e garante o empate. Olha, ali é round de lá, round de cá, 3x3 no placar. Encosta agora completamente a GLP, um round que começa de novo. As forças da Game Landers se concentram nessa abertura inicial da Isa, como a gente vem falando. Então é velocidade da Jett, pela Smoke, ganha espaço, vai dominando. Teve o confinamento agora na Double, né? Então elas dominam a Double muito rápido pra executar esse confinamento, ganhar esse espaço. E você vê como a Stars é empurrada pra trás, né? Até pouco tempo, antes do retake, tinha quatro jogadoras bem atrás lá pela base. Então demoraram para tentar essa iniciativa, até que surpresa, a Isa o amassou. Mas no final, as jogadoras que sobram estão fazendo um show por parte aí da GL. Vamos ver mais um round agora. E olha esse avanço da Larch, vai tentar e vai conseguir, hein? Biazik sai prejudicada e a Anti-G que ficou viva tá com só 20 de vida. Realmente um começo bem turbulento, a Stars perde duas jogadoras nessa agressividade, tanto pelo esgoto quanto pelo longo A. E vamos acompanhar porque a GLP tem essa dianteira nos números, lembrando que tem salto das sombras da Georgina pra ser utilizado também. E a gente já acompanhou a Isa dando ali o que falar com a sua Jett, porém do lado de cá, do lado da Stars Horizon, tem essa proximidade, não tá ali todas com o armamento completo. A Isa 1 que tá somente de Spectre. Porém, a Mel e a Sayuri vêm com essas Vandals podendo fazer a diferença, sim. Último minuto na nossa telinha. E de novo, a emoção tá lá no teto e você falou, Leti. Elas estão sendo ali tão frias nesses momentos de clutch. Eu achei que a LAN fosse impactar um pouco mais. O primeiro mapa é sempre um pouco mais de nervosismo, né? Mas vamos ver agora que é uma situação 4x3 bastante viável para os dois lados. Mas esse plant vai acontecer nas mãos aqui da Anti-G. Completamente concretizado com sucesso, elas acabaram estourando esse ponto A que não tinha ninguém. A GLP tá um pouquinho mais agressiva nesse momento. A vantagem é delas, elas têm agora que conseguir ganhar esse tempo. Porém, o retake é mais do que necessário pra Stars não deixar o seu ritmo apagar, não pode deixar esfriar. E a gente tem agora essa chegada, conexão debaixo da torre. A Isa vai fazer o trabalho dela, mas olha como chega junto com a Sayuri. Equilibram os números e agora a atenção tá no ar. Que tapa foi esse, Sayuri? Lisa agora pelo esgoto. Consegue derrubar. E, meu Deus, fala dela, Letícia Mota! Lissa do céu, você amassou o Killjoy de qualidade, meu amigo. Esqueça tudo. Esqueça tudo, porque ela tá mais do que dentro do servidor pra resolver
esse round, é que eu tinha falado, né, Zita? As jogadoras estão sobrando, estão simplesmente amassando, né, Mar? Ah, sem nenhuma sombra de dúvida, né? A Alissa é uma jogadora muito diferenciada, né? A Game Landers tem uma equipe muito forte. E o interessante é que, por um momento, ali, eu achei até que a Stars poderia optar por guardar, né? Até porque poderia sofrer uma quebra econômica no round seguinte. Mas foi buscar isso, mas a Alissa é uma jogadora diferenciada, conseguiu trazer esse round para a equipe da Game Landers. E é interessante a gente ver a mudança de postura. Se a equipe da Game Landers tem dificuldade em adentrar esse bomb, né, de forma mais lenta, começa a acelerar um pouquinho o passo, tentar buscar esse primeiro abate para trazer a seu favor, né, essa vantagem numérica e assim fazer o estouro e conseguir botar a Spike no chão. É o que a gente falou também, era um round bem parelho, 4x3, a Anti-G plantou, tava muito machucada, né, então poderia basicamente ser eliminada muito rápido. Teve uma sequência de lances ali, a Georgina voltou pra base, então chegou pra surpreender de homem, né? Justamente é uma jogada que você acaba pegando ali todo mundo de costas. Só que na hora que ela foi aparecer, ela acabou sendo eliminada, então assim, ficou no limite este round. Mas a Alissa, que ficou o tempo inteiro ali no caminho de rato, acabou levando as últimas duas jogadoras. Que qualidade de gameplay que a gente tá vendo nesse VCT Game Changers, que rola desde o início do ano. Várias qualificatórias para chegar até aqui, até o nosso presencial. E assim, pausou a Stars, conversou, vai ter um round agora um pouco mais prejudicado na economia. Mas parece que vai ser um acelero já. Olha onde tá a Mittens. Ela sabe de algo, ela tá como? Com essa sobrecarga ativa, buscando eletrocutar alguém. E a gente tá aqui nessa tensão porque ela acaba sendo prejudicada. Fica com a visão um pouco agora mais acuada. A gente tem do lado de cá a Isa com a sua tormenta de aço ativa. Eu tô aqui completamente refém desses balaços, Leti, porque elas estão buscando muito sinceramente essa rodada. A Stars não tem um armamento tão positivo. O espreitador agora é lançado. Tem agora essa troca e acaba que essa pop pode ser dura. E olha como vem a facada. Isa garante ali, ó, bate pra cima da Isa. Que é isso, bicho? É um Inception. E diretamente aqui desse longo, a gente tem a continuidade. Mel consegue fazer uma boa derrubada, mas acaba caindo logo em seguida pela Biazik. A descida da GLP é em direção ao ponto A mais uma vez. E a Stars Horizon que vai fechar o cerco por detrás. Vai ter conexão aqui. Olha como sabe de algo, Alissa. Tira itens dessa posição favorável, mas a Larissa no varado com essa lendária. A xerife faz a boa, mas sobrou somente a Sayuri. Agora é difícil, Leti. 3 contra 1. E ela vai esdolar de ladinho. Vem pra finalização, GLP 5x3. A gente viu que a Stars pausou o jogo, conversou e talvez até tenha planejado realmente esse eco pela forma, pela postura que foi. Então teve esse avanço coletivo. Todo mundo meio que tentou sanduichar, né? Pelas pontas, pelo meio também, a equipe da GLP. E, cara, até que, por certo lado, funcionou, porque você coloca o adversário pra ter que pensar um pouco mais em como vai dominar espaço, em como vai trabalhar pra limpar cada pixel. Mas, pouco a pouco, elas foram encontrando essas balas, foram limpando também até chegar a esse quinto ponto. O jogo segue parelho. Apesar de estar 2 pontos agora a mais aí pra GL, o jogo segue muito bom. Volta agora também o armado da Stars Horizon com a ultimate da Sayuri e da Larish. E agora é o momento que elas precisam buscar ali equiparar esse placar, evitar essa elasticidade logo no primeiro mapa, essa Raven que pode ser extremamente dolorosa. A gente, bom, já conversou sobre isso, tem que começar com o pé direito. E realmente a Stars tem muito jogo pra apresentar. De novo, Isa 1 com essa Operator que já fez história, já nos levou à loucura por aqui. E do outro lado, o JLP que trabalha tanto com essa onda trovejante, quanto também com o véu da noite, pra poder fazer ali uma emboscada, uma baguncinha. Último minuto e, por enquanto, um round bastante morno. Cara, Anya, a Alissa tá a um ponto de ter ultimate de novo, né? Ela ultou faz pouco tempo atrás, elas acabaram ganhando o round até, com aquele confinamento. E, de novo, tá somente um orb ali restante pra ela, ou uma kill, ou plant da Spike, alguma coisa vai garantir aí esse ponto. E talvez elas queiram duelar até por esse orb aqui em direção a C. Opa, olha a Isa 1. A Isa vai acabar lançando o seu rendezvous. Volta, a gente tem agora o Varão Noite lançado. Consegue atingir. Devolução com a onda trovejante. Todo mundo impactado. Pula, sai do chão, Leti, porque os últimos 25 segundos estão aqui. E tem conexão aqui pra cima. A Mittens acaba caindo. Olha como vem a passagem diretamente da garagem. Por cima do ponto, a gente acompanha os balaços da Stars Horizon, que garante o ponto. É um pontaço e podemos dizer que a equipe da Stars Horizon fez uma ótima leitura nessa partida, né? Nesse round em específico. A equipe praticamente deixou apenas a Mel fazendo a marcação do A, 3 jogadores ali para esse ponto B e apenas um no seu, que facilitaria, né? O que poderia dar a entender que a equipe da Game Landers poderia fazer esse entry, essa tentativa de plant no bomb C.
e consegue trazer aquela troca de ult, né? Se a gente tem o Breach ultando aqui, então devolve a ultimate ali, não planta a Spike e consegue um ótimo round. E foi realmente muito rápido, depois que a gente teve a troca de ondas trovejantes. A Stars faz essa limpeza, acabou que rolou até uma kill varada da Mittens por ali. Muita intensidade, 5-4. É o que a gente falou, Leti. Um jogo que é extremamente decidido nos detalhes mais mínimos possíveis. Vamos acompanhar aqui essa descida das jogadoras da GLP pelo pátio. Pode ser que elas busquem, talvez, ali uma baguncinha pelo ponto B. Mas, de novo, a gente vê essa predileção que elas têm pelas pontas do mapa. Cara, e 5-4, assim, ressaltar um pouquinho também do trabalho da Isa 1, né? Tava bem na curta distância no round anterior ali na C, não foi eliminada, conseguiu retornar ali pelo teleporte para um lugar seguro, trabalhou com o time pro retake, então, assim, belo trabalho da Isa 1, que também agora tá numa curta distância pro caminho de rato, e o confinamento vai ser utilizado para dominar o espaço aqui, vários espaços, né? O da B, Double Doors, até um cantinho ali da C, então vai ter que guivar bastante, várias regiões, no caso aqui, a equipe da Stars, Anya. Um ultimate bem intermediário, consegue atingir, emplacar esse recuo para Stars. Enquanto isso, elas vão decidir e vem para esse ponto A. Mel consegue a first kill, mas a Bezic devolve, saiu ele por perto, vai colocar pressão. E a gente tem 3-4. A situação tá muito tensa, Leti, porque, de novo, o tempo tá correndo rápido demais. Jojana vai realizar o plant e a gente tá aqui nessas emoções sinceríssimas, porque, olha, é conexão de cabeça por aqui em direção ao ponto A. As jogadoras da Stars precisam buscar, precisam encostar, empatar, porque a gente tá acompanhando que a economia fica muito fragilizada nessa alternância de pontuação. Vai fazer a entrada agora, a Bezic faz essa derrubada, são três na mão dela, Isa de um lado, finaliza a Bezic com direito a 4 kills em sucessão. 4 kills da Bezic pra acabar com esse round. 4x3 era a situação ali, inclusive eu ia falar, o retake que não era tão simples. Tinha jogadora vindo pelas costas, uma situação de caos foi criada. E assim, a Stars tinha Breach vivo, né? Poderia muito bem começar a dominar espaço pouco a pouco, mas o que jogou a Isa e a Bezic, cara? Especialmente a Isa, se ela não elimina, ela não tá esperta, né, com a região do longe. Ter alguém nas costas, poderia acabar tomando de lado, ser surpreendida. Então assim, valeu de muito essa kill da Isa, mas especialmente a Bezic, que mirona que ela trouxe pro servidor. 6-4 e vamos pra mais um. Vamos que vamos, porque esse 6-4 pode sim virar ali um 6-5. Eu tô essa ansiedade, Led, porque esse primeiro jogo tá mostrando pra gente que nem tudo é o que parece ser. As jogadoras estão ali muito, mas muito minudas. E do lado aqui da Stars Horizon temos duas ultimates que podem ser utilizadas, tanto os Sastredores quanto o Tour de Force na mão da Isa. E a gente já viu que ela faz estrago com os rifles de precisão. O Tour de Force acho que até já foi, é um round econômico, né? Então a Isa deve apostar aí bastante, várias fichas, né, nessa ultimate, que é uma ultimate importante. E a Mittens está vindo buscar jogo na curta distância. Ela tá ali realmente mocadinha no sigilo pelo nicho, mas acaba tomando esse ruxado da Anti-G. A Stars Horizon fica em situação um pouco mais prejudicada, a famosa situação de barril no último minuto. E a gente vai acompanhar a entrada, elas fazem barulho no ponto C, mas estouram o ponto A. Receba essa surpresa, Stars! Olha a leitura, né? Não quiseram assumir nenhum risco, né? De repente entrar na CT, 12, de fato a Larish, né, tá com o Buck em mãos. Mas a Isa 1 realmente vai tentar buscar esse retake muito forte com essa True Force. Tá fazendo essa limpeza pixel a pixel, passo a passo, já encontrou a torreta, já vai trazer essa destruição. Mas lembrando, ela tem armamento limitado pra essa lindíssima arma. Então pode custar caro pra ela aprontar um pouquinho mais. O tempo tá passando, a Stars começa a se movimentar, ela vai colocar a cara bem ali na extremidade do sol, na janelinha. A gente tem a passagem agora da Lourdes Bravadora e a concussão pra dar aquele impacto milionário. E a tensão tá rolando, porque olha só, a passagem vai ter que acontecer agora mais do que nunca, Led, porque começa a ticar a Spike, não tem mais o que fazer. Recuo vai ter que ser imediato, porque dessa vez a explosão será tchacabum e será a favor da GLP. Aí acabou o tempo, era mais pra tentar tirar armamento do adversário, né, pra tentar punir a economia, algo do tipo, até porque GLP não conseguiu criar uma casca muito grande econômica, né, se olhar pra grana ali das jogadoras, agora sim, ficou um pouquinho a mais, porque venceu esse round, mas tava ali 2000 e pouco, então assim, não tava nada tão absurdo, então a Stars ficou com as jogadoras na base, esperando, né, alguém vir buscar, enfim, mas acabaram sendo eliminadas pela Spike, o que é bom também, porque você acaba não entregando esses orbs de ultimates pro adversário. 7-4, acho que a Stars começa a sentir um pouquinho esse crescimento agora da GL, e especialmente crescimento individual. Como a gente falou, as jogadoras que estão sobrando estão fazendo a diferença. Mas agora um round armado, diferente do último round.
E a gente teve já essa passagem. A Laris só na observação aqui pelo nosso queridíssimo ponto C. Onde tá querendo não tá rolando mais trocação sincera, mais bagunça. A Jaripe ainda não toma essa decisão de imediato. Em primeira instância, elas estão buscando informações, buscar ali um primeiro abate. E olha como tá escondidinha em itens. Dá só pra enxergar o cabelinho colorido dela. Aí a Lisa tenta ali emplacar um pouquinho de dano. Tá com as suas aliadas aqui por perto. Realmente, a GLP tá trabalhando de forma majestosa em equipe. E agora o espectador vai fazer essa busca. Anti-G tá naquela sedenta movimentação. Buscando uma eliminação, o tempo vai de novo, cessando passo a passo, pouco a pouco, último minuto. E a rotação vai ser pelo pátio. E olha a Mittens, posição-chave. Ela pode fazer uma bagunça e ela consegue trazer um pouquinho de dano. Mas agora, obrigado, Recuar, sai muito prejudicada. Sobe a sua via expressa, mas anti-G não tem perdão. Vai com calma aí, minha filha. Enquanto isso, lá atrás, a gente percebe a continuidade. E olha como faz essa passagem seríssima. Da trovejante só pra limpar. E pegou no pulo. A Isa não deixou a Laris fazer esse deporte. Enquanto isso aqui, só na passagem, chega sobrevoando. Isa de Operator, Isa 1 é o nome dela. Sozinha contra 4, pode ser cruel demais. Vai tomar... Que isso? Que isso? Tão achando que é pra passar manteiga, Leti. Que é isso, mãe? Fala delas. Vocês estão ouvindo daqui, né? Porque eu tô... A disputa tá muito interessante. A gente tem visto uma disputa tática, podemos assim dizer, muito forte, né? A gente tem a equipe da GameLenders variando um pouco as jogadas. Em algum momento, tenta fazer um fake pra conseguir colocar esse spike no chão. Às vezes, avança um pouco, faz um jogo mais rápido. Em outro momento, um jogo mais lento. Mas acho que nesse round em específico, a Mittens teve a oportunidade ali de trazer pra Stars mais um ponto, né? Eu acho que nesse momento ali da trocação, acabou não conseguindo levar nenhuma jogadora na tentativa de sair ali. Acabou sendo eliminada. Então, foi um probleminha ali que acho que deu uma desandada na casa. Mas tá sendo uma disputa interessante e a gritaria ali tá boa. Cara, a gente tá vendo round a round ali, a GL principalmente insana, né? Gritando, comemorando bastante. E as meninas são bem mais novas, né? A gente já tem algumas meninas na Stars que já jogam faz um tempo. Então agora a gente tá vendo especialmente esse momento pra várias, que é o primeiro momento, né, de LAN pra várias jogadoras. Isso é sensacional. E vamos pra um round que já tem o domínio da Double Doors da Mittens. E olha, ela consegue com essa Frenzy, mas aí o concurso sai um pouco ali sem ter, saber onde ela está. Porém, de novo, a entrada é obliterante. Dessa vez com a troca de lados, a gente tem o plant, e um plant bem... preciso por parte da Stars, trazendo ali essa busca e continuando a observação aqui pelo longo. E, meu, essa classe que tá encaixando e demais da conta. Reflorescer agora pra restaurar um pouco da vida das suas aliadas. A Isa também trazendo seu papel aqui pela garagem. As portas duplas viram esse passa-passagem. Sinceríssima, Mel já tem 3 na mão. Pode sim ser a bagunça, porque a Isa tá sozinha no mundo. 3 contra 1 e finalizada pela Mittens. Temos o pistol para Stars Horizon. Cara, aí a gente fala, depende do pistol pra correr atrás do placar. O Eta4 ainda é um jogo bastante aberto. E a Stars consegue, então, fazer esse ponto agora, esse pistol, que era importante demais. E assim, pareceu que tava bem estudada. Pareceu que leu ali o que ia fazer exatamente a GL, que se uniu. Veio todo mundo basicamente pelas costas. Somente a Isa ali pela Double Doors. E vamos lembrar, né? Esse round começou bom, especialmente pela entrada fulminante da Mittens na Double Doors. Ganhou muito espaço, Neon. E acabou ali... de Frenzy, né? Eliminando a primeira jogadora, já tirou um dos problemas, um dos riscos ali que tinha a Stars Horizon pra dominar espaço. E a Isa vai buscar confronto de marcha aqui diretamente com a Isa 1. É Isa contra Isa. Exatamente, é o duelo de gigantes do nosso cenário. Se juntar, ele dá pra fazer um time de Isas, um time de Letes. E vamos que vamos, porque o momento tá extremamente tenso. 8-5 para a GLP. A gente tem agora... elas no lado defensor, enquanto a Stars Horizon vão partir pro ataque. Tem agora o robô de alarme, faz a detecção. De ladinho, a Alissa consegue, mas a Sayuri consegue devolver. O trade é muito precioso, muito rápido. E de novo, o tempo passa rápido demais, Leti. Eu tô sentindo esse ímpeto que elas estão impondo. E no sigilo, olha a Georgina. Ela pode sim fazer uma bagunça. Acaba que tinha ali essa observação, as jogadoras da Stars. E elas marcham em direção ao ponto C, onde tem uma Isa de marcha, esperando por elas. Porém, olha a Georgina! No sigilo, no segredo, no silêncio, ela faz a dela! Consegue assustar, mas acaba caindo logo em seguida. 2 contra 2. E a Spike quase que fica no domínio das jogadoras da GLP. Últimos 30 segundos, elas decidem trocar de lado, trocar de ponta.
Só pra pontuar que a gente tem a Isa com 19 de vida e a Antigê que tá full lifezada. Mel vai concretizar esse plant sem maiores dores de cabeça. E agora, lindíssimo espreitador, vai ter agora a passagem do nosso queridíssimo passarinho. É, fala dele! Mas Antigê faz essa devolução. E a gente tem agora o momento tenso! 19 de vida e um sonho! Ela faz o trabalho dela! Ela vem para o desarme! Receba, Isa! Que isso, minha filha? Calma! Isa, você é absurda, Isa! O que foi isso agora? Um ponto extremamente improvável. Mas vamos ressaltar aqui, vamos elogiar, cara. A Lissa jogou bem, né? Já levou uma. Teve a rotação da Georgina aqui pelas costas no momento que ela percebe que tava todo mundo indo em direção a C. Ela faz esse flanco muito bom, muito inteligente. Derruba a Spike. E aí, na sequência, Anya, fica um 2x2 dramático. Né? E as trocas acabam favorecendo ali no final a Marshall da Isa. Que isso? Que classe! Meu Deus, 9x5, um ponto improvável que coloca a GLP agora também na vantagem de armamento. Isso é VCT Game Changers, meus amores! A emoção não sai lá do teto, a gente tá aqui vibrando, ouvindo a gritaria lá fora. E mais uma vez, a Stars Horizon precisa imprimir a sua pressão, precisa colocar o seu dano pra jogo. E olha, a Mittens avançando com a Via Expressa, chegou praticamente lá na base inimiga! A Lissa tá esperta, consegue prejudicar bastante a vida dela, saiu com somente 22 de vida, uma xerife e um belíssimo sonho. A entrada tá feita. Só que a GLP consegue avançar de N caminhos. Temos o plant e o momento agora é cada vez mais tenso. E olha a Isa tentando segurar essas coxinhas. O espreitador agora vai ser lançado. Conexão de cabeças, a Isa veio no varado. E é fala da Georgina, a gente elogiou o trabalho dela. Ela tá fazendo mais uma vez um desempenho exímio com esse homem. Faz o clique mais perigoso do mundo. Já consegue ralfar Spike. As jogadoras da Stars precisam pressionar. Meu Deus do céu, o Ett vai chamar nesse avanço. Temos o desarme, temos o décimo ponto da Game Lenders Purple. É, agora sim era econômico da equipe da Stars Horizon. A GL veio muito melhor. Como eu falei, por ter sofrido naquele anti-eco, a última eliminação, né, a Isa basicamente deu um prêmio aí pro seu time, que foi colocá-lo na vantagem de armamento no round seguinte, que foi esse round agora, sem maiores problemas. É, de novo, um setup bem parecido, né, a Georgina acaba criando esse duelo rápido. Também teve uma balaça da Isa chegando ali pelas costas, que eu falei, meu Deus do céu, receba de novo. E agora sim, a gente pode ter um round chave pra continuidade desse jogo, porque vai voltar pro armado a Stars Horizon, precisando muito correr atrás do prejuízo. É a hora, Leti. A gente acompanha aqui a Isa trazendo essa Operator. E do lado, a outra Isa também de Operator. Veja bem, elas sabem de alguma coisa que a gente não foi informada. Porém, o que tá completamente tranquilo pra gente é que vai ter uma baguncinha. E se esse tiro pega no olho, Leti, a moto ia fazer um dodói. Tem a passagem da Via Expressa, a Mittens consegue retomar a segurança. Eu acho que esse ponto A não tá muito favorável pra GLP. E elas descendem, pra Stars, perdão. E elas decidem já retomar a intrusão ao meio, caminhar no sigilo, que elas têm agora um minutinho pra explorar as possibilidades. Lembrando que no Spike Site B temos tanto o Nano Enxame quanto a Torreta, então pode ser assim um pouco prejudicial caso elas avancem, porque vão ser detectadas quase que imediatamente. 40 segundinhos, e olha, eu falei, e imediatamente já tiraram essa torreta de jogo, teve a concussão aqui sinceríssima, e o Nano Enxame também foi ativo. Um pouco precoce, porque as jogadoras ainda não tinham entrado. E lá embaixo, lá no longo, a gente tem uma Isa de olho. Porém, a passagem está sendo feita pela Mittens aqui pelo caminho de rato. Vai ter conexão! Olha o balaço dela! Continuidade agora, 20 últimos segundos. Consegue fazer essa abertura, esse estourado, muito sincero pelo ponto A. A gente ouve somente o tiro de Operator e dá aquela tremida na base. Vem pro plant, hora do momento de chamada, responsa! A GLP avança, a GLP marcha, uma atrás da outra, consegue! Tirar tudo da Stars Horizon! Vem para o desarme, vem para o seu 11º ponto! E que desastre agora no jogo para a equipe da Stars, porque construiu a primeira kill da rodada e mesmo assim a casa caiu nesse retake absurdo. Que sincronia da GL para retomar esse espaço. Então vem todo o trabalho ali do Brit, que jogo, né, tá fazendo aí a Bia Zica. E cara, assim, eu quero elogiar também a Stars no round, porque elas
Vem que a operator tá ali pra Spike-Site A, elas vão redominar um pouco de espaço, então elas vão pro meio, percebem que precisam quebrar um pouco do kit da Killjoy pra tirar esse conforto, né, global do mapa. Então elas acabam tirando a torreta, não tiram a Alarm Bow, né, na Double, mas tiram a torreta, alguns recursos são gastos. Mas assim, e também voltam ali em direção a A e acabam punindo a Isa no retorno dela pra dentro do bombe, né. E nesse timing, que eu acho que faltou um pouco mais de gana ali, de você querer buscar um pouco mais de jogo. Se você acaba dando um pouco desse conforto do adversário tá com todas as skills ainda pra buscar esse espaço, não é o ideal. Então o ideal é você forçar. Vai nascer, força um gasto de recurso, de repente uma paranoia, uma smoke, depois redomina rápido. Né? Não pode perder muito tempo, tem que ser muito rápido esse tipo de situação. Eu senti que elas perderam tempo demais, aí foi querer explodir pra A. Já faltavam acho que 30, 25 segundos, ficou naquele drama, acabou dando um pouco de espaço pro adversário, e aí o retake da GL tá simplesmente surreal, né, mano? A GL agora tá mostrando o poder coletivo, né? Se a equipe no ataque sofreu um pouquinho, teve um jogo um pouco mais equilibrado, a gente tem agora na defesa o conjunto funcionando melhor e a Stars ficando um pouco confusa, né? Porque a equipe tem batido em conjunto ali, o que tá dificultando um pouquinho o jogo da Stars. Pararam pra conversar, vamos ver agora. Receba esse balaço a mel, que essa xerife faz o papel dela, mas olha só, a Jotina escondida, que isso? Tava muito cega. Ficou tão cega que vai ficar ali realmente com aquela piscadinha, um pouco travada. Tá igual eu quando tiro óculos. O começo tá tribulado, o quê? Que isso, Isa? Caçadora de cabeças, né? Não é o streamer, Manu? E ela encontra ali no chão um mimo, uma operator. Então tá ali completamente privilegiada. Vem pra essa movimentação Stars Horizon. Realiza o plant, Sayuri. E o 3v2. Eu já vi esse filme antes, Let. A gente tem 3 ultimates. Olha, muito viável, viu, Ania? Muito viável. 3 ultimates de um lado, 2 do outro. E, querendo ou não, são 2 ultimates que vão emplacar nesse ataque um pouco mais agressivo. A gente tem tanto a chegada da Onda Trovejante quanto também a possibilidade de um Véu da Noite. Mas eu acho que, realmente, as jogadoras da GLP, elas têm esse espaço e não vão deixar de guardar, não. Elas lançam pra jogo e eximiamente essa Onda Trovejante, o Véu da Noite, todo mundo concussionado e perdido por aqui. Faz essa passagem, vai ter conexão de ladinho! Sayuri salva o mundo, garante o round econômico da Stars, 11-6. Respira agora a Stars Horizon depois de um round complicado, né? Mas ainda vai buscar, assim, tinha um setup inteligente. Então, você ficou meio que num triângulo ali dentro do bombe por parte da Stars. Conseguiram segurar bem, especialmente era uma situação que dependia até da Sayuri. Da Sayuri levar pelo menos uma, mas acabou flagrando as duas ali em sequência, né? O spray de Spectre acabou sendo muito forte dessa distância média a curta, né? E funcionou bem demais. Tá aí, a Stars então consegue um ponto depois de muito tempo sem pontuar, pausou, pensou, trouxe um jogo agora um pouco diferente. E assim, quem não tem dinheiro agora é a GL. E quem não tem vida é a Mittens. Porque deu de cara com essa Judge da Biazic, porém prejudicou, hein? Machucou 20 de vida. Pode chamar ali a Mel pra dar aquela reflorescida. E olha o perigo! Finalizada pela Sayuri com um apoio que a Neon pôde oferecer. Realmente, agora a gente tem esse 4 contra 4. Enquanto isso, ali no ponto C, a Star já conseguiu concretizar o plant. Muito bem feito. Elas ganham ali um pouco desse tempo. Mas agora é a hora de acompanhar. E interessante porque a gente teve ali a operator que foi encontrada no round anterior, tá na mão da Isa 1, elas realizam esse plant aqui em direção ao longo C, pra elas conseguirem ficar de olho em tudo. 4 contra 4, Let, a atenção tá no ar, elas estão se movendo, as jogadoras da GLP se movimentam pelas portas duplas agora aqui pela garagem. A Isa de Judge, esse é o perigo, temos um balaço por aqui, Isa 1 garante o dela e a Mel através da smoke, fator segundo, olha o segredo, olha a Isa segurando, ela faz o trabalho Deus. Dela! Olha, vou te ser sincera que nem nas minhas ranqueadas eu apoio você abrir mão do bombe completamente desse jeito. Porque é arriscado. Você dá oportunidade. Exatamente. Você tem um homem ali que consegue atrapalhar bastante dessa visão. E no caso ali, todo mundo tomou a frente pra que a Isa conseguisse fazer esse defuse. Então foi muito arriscado, né? Se tivesse pelo menos ali um breach aqui com a ultimate pra poder fazer esse seguro da Spike, não tinha. Então foi muito arriscado. Pra fazer exatamente. Pro chão. Precisava ter segurado e era um round crucial aí pra Stars. Eu acho que é um grande vacilo, porque o homem tava vivo, justamente. Você dá a oportunidade ali do retake ser executado. Nossa, e a Isa começou como? O churrasco tá pronto, porque o espetinho já veio.
O que que foi esse começo, Leti? A gente mal começou, mas deu um segundo. E já vem para dois balaços maravilhosos. Isa começa emplacando um desempenho excepcional com essa operator aqui pelo Pontos B. Momento agora da jogadora da Stars Horizon repensarem essa movimentação. Lembrando que tem Tour de Faucet, mas a Isa já tá de operator também. Uma Isa de cada lado. Lembrando também tem confinamento na mandarista que ela pode trazer pra fechar esses caminhos, pra realmente não deixar ninguém passar. E também temos o Salto das Sombras da Georgina, que pode talvez ali dar aquela surpresinha. Último minuto, a Stars Horizon precisa tomar uma decisão e com urgência, Leti. Olha, e o kit todo da Killjoy tá em direção ao Spec 7A. Então vai conseguir segurar bem agora também no tempo, no espaço. A Lissa, além de ter o confinamento, claro, já coletou essa informação de que tem jogadora ali pelo long. E realmente vai trazer essa informação, a Mittens vai lançar sua patinetada sinceríssima e temos o confinamento! E agora o plant vai acontecer! Larish coloca a Spike no chão, porém o perigo tá morando por ali na extremidade do long. Elas vão conseguir se esconder. Que limite! Não temos ninguém redido, mas tem sobrecarga ativa. Agora a passagem vai ser sinceríssima. Temos o desarme iniciado. A Isa lá atrás impede o desarme, mas ainda não acabou. É uma atrás da outra. Somente a Isa de pé, sozinha no mundo. Finaliza, Biazik! Pode vir para o desarme, que é a hora do GG! Vitória da GLP! Ali ficou um pouquinho complicado, a gente teve um jogo muito disputado agora nesse momento. E que começo que a gente teve, né? Que começo! A gente teve um mapa de Raven aí que a gente imaginava que poderia ser bastante disputado até o final, mas a equipe da GameLenders consegue a sua primeira vitória, consegue dar aquela relaxada, aquela acalmada com essa partida. Vamos ver como é que vai ser daqui pra frente, né? Porque pelo histórico das equipes ali, o segundo mapa também pode ser um pouquinho mais delicado. Olha, Mar, e agora, como você falou, primeiro mapa, a gente até chegou a ter algo muito parelho de início, depois se distanciou um pouco mais, especialmente a GL, acho que ganhou rounds chave, eu diria, né? Pra economia, pra uma série de questões, especialmente pra dar mais gás pros jogadores, né? Então, quem sobrava no round, no individual fazia diferença. A gente falou da Liz, falou da Isa demais, cara. A Isa teve um mapa fantástico. E olhando agora pros melhores momentos, é isso que me fica na cabeça, né? O fato de que a adaptação maior veio pelo lado da GL Purple, né? Essa adaptação de, como você falou, fazer fake, tentar vender uma ideia, dominar outro espaço. A leitura, né? Round a round foi melhor quando a GL, especialmente, ou fazia aquela explosão, né? Vamos, simplesmente, Isa entra, tá achando ali na C, tal, pela smoke, a gente ganha espaço, domina, pá, domina double doors. Ou no retake, sempre bem organizado, sempre ganhando espaço. Cara, que jogo fantástico da Biazik. Todo lance que você via, o Brit tava com assistência. Então, assim, esse é o tipo de coisa que às vezes passa despercebido. Apesar da Biazik ter tido um 4K, né, num dos rounds. Mas é o tipo de coisa que às vezes passa despercebido, porque não é ela que tá pegando kill, mas ela tá sempre em participação, ajudando a Isa, a Anti-G também, ajudando as outras. Então, assim, um coletivo extremamente completo, o que a gente viu nessa Raven por parte da GL Purple. E a Stars até teve alguns respiros agora, nessa segunda metade, que eu senti, pô, parece que vai engatar agora o jogo. Só que aí, na sequência, vinha a GL muito forte, não deixando a Stars sequer criar algum tipo de solidez no round. A gente falou desse round bastante agora, pra mim ele foi chave, porque seguiva muito espaço pra fazer um after lá de trás, tinha quatro jogadoras vivas, então assim, é um risco muito grande que você corre, sendo que você precisa correr atrás do jogo, porque você tá bem atrás já. Então eu senti que esse tipo de coisa, especialmente, não poderia ter acontecido, Mar. É, eu acho que deu uma desandada tanto ali quanto também naquele round, né, que a Mittens acabou perdendo aquelas trocações no meio, que foi algo crucial, e ali já deu uma vantagem maior pra GameLenders, o que tranquilizou as meninas pra conseguirem fechar esse mapa. E agora a gente também vai dar uma olhadinha nos destaques da partida, né, como que ficou os números da partida. A gente tem a Isa pelo lado da GameLenders, como uma das jogadoras aí com os seus maiores números de abate, né, tem o seu combate de score também muito positivo, e pelo lado da equipe da Stars, a Laris também, que conseguiu fazer um bom jogo, né? Conseguiu ajudar bastante a equipe, mas era um mapa um pouco complicado. A gente teve alguns erros individuais, alguns coletivos em alguns momentos também, que foram cruciais para a perda. E também acho que o coletivo da GameLenders funcionou um pouco melhor, né? Foi a equipe que conseguiu trabalhar muito bem, foi muito forte em alguns momentos, que acabou dificultando para a Stars.
É, tanto que, se a gente for argumentar aqui, a Isa teve um jogo impecável. Mas se não fosse pelo resto, tá sempre apoiando, sim, sempre fazendo a diferença. Georgina também, a gente comentou bastante dela. A Laris também é uma trader, joga parecido com a Georgina nesse sentido. Afinal, a mesma função. Mas se não fosse todo esse apoio, conjunto, né? Esse conjunto pra dar força no momento necessário, não seria a mesma Game Landers Purple que foi nesse mapa da Raven, Mai. Então, assim, todos os méritos aí pro time delas que simplesmente amassaram. E agora, segundo mapa, assim, espero que seja... Assim, eu senti que já foi parelho, né, este primeiro, mas espero mais um mapa pegado aí, Má. É, eu também espero. Acontece que a gente tava falando bastante sobre o psicológico das meninas, né? Então vamos ver se a equipe da Stars vai conseguir resetar esse mapa, voltar melhor pra segunda etapa. Então a gente vai pra um break rapidinho, você pode contar aí de relógio, que já já a gente volta.